Jornal de Mato Grosso. Oferecimento SIC Construção. Construindo ideias. Os avanços tecnológicos estão cada vez mais disponíveis e facilitam a vida das pessoas. Na medicina, por exemplo, o tempo de internação cai e a recuperação é mais acelerada com os novos procedimentos. Mas, às vezes, o que atrapalha é o preço. Nada de cortes. Quem agora precisar, em Mato Grosso, fazer uma cirurgia para a retirada de um tumor maligno no rim, pode contar com um novo procedimento chamado de nefrectomia parcial videolaparoscópica. O nome é complicado, mas o procedimento é simples. Consiste em pequenos furinhos na região da barriga. Em um deles, o cirurgião introduz uma câmera como esta e, com o auxílio de pinças e tesouras cirúrgicas, consegue localizar o nódulo, retirá-lo e depois fazer pequenas suturas no rim afetado. E tudo vai sendo acompanhado em telas como esta. Esse procedimento tem o grande benefício, no caso a gente fez essa cirurgia por videolaparoscopia, de ter um efeito estético muito melhor. Você tem só furos na barriga, você não fica com um corte na barriga muito grande. O paciente sente menos dor no pós-operatório, um procedimento que dói muito menos. Ele recupera mais rápido, ele consegue voltar às atividades normais dele do dia a dia mais rapidamente. Ele é um procedimento que sangra menos durante o procedimento, então o paciente perde menos sangue durante o procedimento. E é um procedimento onde a gente consegue fazer um trabalho com bastante segurança. O tempo de duração do procedimento, em média, é de 4 horas. E 3 dias depois, o paciente pode voltar para casa. E falando nisso, seu Tercílio, que foi o primeiro no estado a fazer a cirurgia há 15 dias, mostra feliz e tranquilo as cicatrizes quase imperceptíveis. A dor que eu senti foi quando eu saí da cirurgia. Aí tomando antibiótico lá, acabou. Com 3 dias ele me liberou. E já liberou a dor também, acabou tudo. É que ele me passou, passando de 15 a 20 dias, pode voltar a trabalhar normalmente, que não vai ter nada não. Então a vida do senhor hoje é uma vida normal, né? Minha vida, graças a Deus e ele também, estou liberado, né? Apesar da cirurgia ser menos agressiva para o organismo, ao contrário da anterior, em que todo o rim precisava ser retirado, o médico explica que algumas condições do paciente devem ser observadas com cuidado. O paciente, para ter condições para fazer essa cirurgia, ele tem que ser um paciente que tenha condições de submeter um procedimento cirúrgico usual, com algumas peculiaridades, algumas características especiais que são avaliadas pelo anestesista também. Os pacientes, de um modo geral, se eles estão aptos para fazer a cirurgia tradicional, convencional, cirurgia aberta, cortada, eles normalmente estão aptos a fazer a cirurgia por vídeo. O que mais pode dar algum problema são problemas pulmonares. O paciente que tem insuficiência pulmonar muito avançada pode ter dificuldade para fazer cirurgia por videolaparoscopia.